Oberperfus. Onde nós estamos, Elisa? Oberperfus. Repita. Oberperfus. Mais ou menos assim, essa cidade que fica próxima a Innsbruck, uns 30 minutos de ônibus. E ela é uma das tantas e tantas cidadezinhas aqui dessa região montanhosa de Innsbruck. O legal dessas cidadezinhas aqui que a gente vem conhecendo na região de Innsbruck é que elas são muito pequenas mesmo, cerca de 2, 3 mil habitantes por cada cidade, mas elas têm uma estrutura assim invejável. Nesse mercado que a gente parou para tomar um café antes de subirmos para a caminhada, a estrutura era perfeita, né? Era melhor do que muitos mercados que a gente vê por aí em cidades grandes. Aliás, muito melhor. É, e é um mercado de rede, lembrando, sim, né? Não é mercadinho daqueles de cidades. Então, em todas essas cidadezinhas tem estrutura. Todas elas têm o mercado, tem museu, uma estrutura hoteleira, incrível. E aqui nós estamos conferindo, dando a última checada, porque são muitas opções. Quando tem uma ou duas opções, fica mais fácil, sabe? São muitas mesmo. Então aqui ele mostra a quantidade de trilhas, de caminhadas, mountain bike e outros esportes, tanto no verão, né? Aqui como no inverno. Então tem muitas e muitas informações, quantidade de quilômetros, horas. Você não fica perdido. Mais uma vez, chegamos aqui via transporte público, um ônibus de excelente qualidade. E aqui a gente já subiu um pouco. Esse aqui é o mercado que nós mostramos, né? Todo o telhado aqui com captação de energia solar. Em todos os locais que nós andamos, nós encontramos muitas plantações de milho. Inclusive algumas casas, né? É, eles deixam o milho secando, parece, e já fazem uma decoraçãozinha. Fica bem legal. Pessoal, e o próprio trajeto do ônibus de Innsbruck pra cá, que foram 30, 40 minutos, já é um baita de um passeio. Porque ele vai percorrendo todas essas pequenas vilas. E a gente vai sentindo, né, o clima da também o pessoal que cidade, entra, que sai no ônibus, né? Exato. A gente vai tendo esse contato, é muito legal. Muito legal. Elisa, vou perguntar um negócio de bate-pronto pra você. Quem foi? Peter Anish. Porque o nome da estação é ali, ó. Peter Anish Bahn. Quem foi Peter Anish? Responda, pra ganhar 1 milhão de milhos. Esse senhor Peter Anish, ele foi uma pessoa muito ilustre daqui da cidade, lá nos anos 1700. Por quê? A Maria Teresa da Áustria encomendou a ele que fizesse a carta geográfica do Tirol. Imaginem, ano 1700. Desculpa, pessoal, pela falta de fôlego, porque nós estamos já a 851 metros acima do nível do mar. O senhor Peter Anish, ele é o orgulho da cidade, por isso que a estação tem o nome dele. Existem várias referências no centro histórico também a ele. Aqui no corrimão, eles colocaram um pedaço do cabo de aço do sistema de teleférico. Muito criativo, engenhoso, como são os austríacos. E aqui estamos em mais um teleférico. Então vamos lá comprar os nossos tickets. Nem subimos ainda, já temos uma vista maravilhosa do vale. Mas vamos subir mais um pouquinho, vamos ver como é lá em cima. Muitos lugares dessas cidadezinhas, eles não falam inglês não, nem no caixa, tem que se virar um pouquinho no alemão. Então vale a pena estudar um pouquinho, pelo menos algumas palavras, porque à medida que nós pedimos alguma coisa, eles vêm com a resposta cheia de coisas, né? Mas você quer isso, quer aquilo, você quer ir para qual estação, A, B, mas é divertido, muito legal. Danke. Automatizado. Então nós passamos o bilhete e aqui é com a gente mesmo. Nós nos viramos e dá tudo certo. Vamos lá. Tchau, Elisa. Não vou entrar. Quantos sistemas como esse que vocês acham que tem aqui na região de Innsbruck? 5 segundos. Tum, tum, tum. Seguinte. São mais de 20, se não me engano, são 29 sistemas como esse, incluindo o sistema de funicular e teleférico. Então são muitas montanhas com esse tipo de transporte, o que facilita ainda mais o passeio, porque no caso dessa é uma montanha super íngreme,
Então a gente já começa de um ponto mais interessante também. É essencial, né? Tem muita gente que sobe e depois vai descendo a pé, ou o pessoal de bicicleta, né? Então são muitas opções. Aqui nesse caso parece que os pontos mais altos ali são mais interessantes para a gente conhecer, mas também muitos dos caminhos que a gente escolhe aqui, a gente vai apontando no mapa e fala, vamos lá. E também vale dizer que a estrutura dos sites de turismo aqui da região são muito interessantes. Eles indicam todas as coordenadas, mas não se enganem com uma coisa. Tudo para eles é fácil. Um monte de caminhos que eles consideram fáceis são caminhos bem sinuosos. Aqui o fácil para eles é um pouco diferente do que nós estamos acostumados, né? Então o austríaco já está num nível assim um pouco diverso nessa questão. Todo esse caminho que nós estamos subindo, nesse trecho, no inverno é pista de esqui. Então nós conseguimos ver até algumas numerações de metragem. Bom, esse é o visual que eles têm, né? A gente não sabe se é uma pista fácil ou uma pista difícil aqui, porque não somos da área do esqui, mas só esse visual, esse panorama aqui. Estávamos numa indefinição, na verdade eu queria ir para um lado e a Elisa gostaria de ir para o outro. Vamos seguir a sua rota. Que responsabilidade. Por conveniência, mas essa rota tem muita descida, né? Tem pouca subida. Mas descer cansa, viu gente? Não pensa que não. Com certeza serão caminhos muito bonitos. Hoje nós começamos mais tarde porque de manhã choveu muito. Então não é indicado começar nesse horário, quase 1 hora da tarde. Nos outros dias nós estávamos praticamente na metade do caminho já. Então o ideal é sair bem cedinho. Nós temos acordado todo dia 6 horas da manhã, já tomamos o café, nos preparamos. Olha isso, gente. Essas são vistas que nós só vemos quando fazemos as caminhadas, né, as trilhas, porque lá da estrada, lá de baixo, não se avistam esses vales, esses pequenos vales que estão escondidos entre as montanhas. Dos caminhos que nós fizemos, esse aqui é o menos selvagem, porque nós estamos percorrendo, pelo menos até agora nesse trecho, nós saímos um pouquinho do mato e já entramos numa via de asfalto, porque tem algumas pequenas residências espalhadas aqui no meio dessa imensidão. Mas isso não significa que não estamos imersos na natureza, porque estamos rodeados por ela. Também vale dizer que dos caminhos que nós fizemos, esse aqui também está sendo mais solitário. A gente não viu quase ninguém, mas não precisa, né? Com toda essa natureza. E pelo caminho, nós vamos passando por várias quedas de água, que logicamente se a gente estivesse lá embaixo da montanha a gente nem saberia, né? Porque são quedas bem pequenas de água e o barulhinho vai nos acompanhando, é muito gostoso. E no meio desses circuitos aparecem outros. Aqui estamos entrando em outro, que é um circuito curto. Ele indica que são 10 minutos. E é isso, pessoal. Vocês estão vendo esse caminho? Já ficou um pouco mais íngreme, umas ribanceiras. Tudo isso é considerado um caminho familiar pelos austríacos. Nesse período o rio ele está mais seco, então a gente pode chegar muito próximo dele. Mas já dá para imaginar a força que ele vem de lá de cima, arrancando até Innsbruck. Nosso panino.
Aqui nessa região nós encontramos bastante construções desse tipo. Na frente tem uma casa normal e aqui atrás essa estrutura mista de alvenaria e madeira, desse aspecto mais rústico. Aqui é a casa do fazendeiro, né, podemos dizer, e aqui ao lado seria o abrigo dos animais. É tudo uma coisa muito próxima mesmo, esse contato do criador e o animal. E aqui nós vimos nessa região, nos outros passeios nós tivemos um contato com as vacas que pastoreavam livremente. E aqui nessa região nós vimos as cabras, que gostam desse terreno super íngreme. Nós vimos lá embaixo, acho que o vídeo não vai dar para vocês verem. Em alguns momentos o caminho se mistura mesmo com as casas. A gente pensou, ué, onde que é? Porque aqui tem uma garagem e aqui atrás tem outra garagem, olha só. E o caminho a gente vai ali pela pontinha, tem uma plaquinha que indica o prosseguimento. E todos os caminhantes que passam aqui também seguem esse clima de civilidade, porque estamos passando no meio de uma fazenda. Isso só é possível pela colaboração de todos os lados, né? Dos fazendeiros, dos passantes, porque aqui a gente não encontra um lixo, não encontramos nada. Não encontramos uma sujeira, tudo muito tranquilo, e eles ainda fornecem água ali pra gente. Então, assim, é um espírito mesmo de vivência na natureza, onde nós que estamos caminhando respeitamos, eles que moram aqui respeitam ainda mais, porque eles estão vivendo do que a floresta dá pra eles. E nós somos responsáveis também por manter isso tudo aqui, né? Esforço do fazendeiro, de quem mora aqui, esforço de quem passa, esforço também da prefeitura, que fez todas as sinalizações. É um conjunto que dá super certo. Pessoal, com essa surpresa no final, eu acho que não tem jeito melhor de encerrar o passeio. Foi realmente muito próximo aqui do teleférico, quase que a gente não pega o teleférico, porque como nós dissemos, como nós saímos mais tarde, ele estava a 10 minutos de fechar, senão a gente tinha que descer mais um bom trecho. Bom, foi muito legal, espero que vocês tenham gostado. Deixem seus comentários também, não esqueçam de compartilhar o vídeo, porque isso ajuda muito a gente, pessoal. E nos vemos no próximo vídeo. Auf Wiedersehen! Tschüss! Zwei Bier! A gente merece, né? Sim.